Olá, tudo bom, querido aluno? Tudo bom? Do nosso curso de Hebraico Bíblico. Seja bem-vindo mais uma vez à nossa aula de Introdução ao Hebraico Bíblico. Você que faz o curso, seja bem-vindo. Veja, essa aula de hoje é uma aula bastante interessante porque ela nos coloca um passo à frente para o entendimento da língua hebraica. A língua hebraica é uma língua bastante fascinante que nós podemos, como cristãos, aprender mais sobre ela e crescer no conhecimento da palavra de Deus. Negligenciar o hebraico bíblico é como negligenciar toda a fonte de informação que nós temos da revelação de Deus nas escrituras do Antigo Testamento. Ler a Bíblia em hebraico é uma das coisas mais fascinantes que um aluno pode ter. Conquanto o curso possa não viabilizar uma leitura fluente do hebraico ainda, mas é um curso que vai te ajudar a entender melhor a língua, a funcionalidade dela e como consultar as ferramentas para a pesquisa de um termo hebraico, de uma análise sintática, de uma análise morfológica, compreender a estrutura da língua. Então, o nosso curso, ele visa, de fato, fornecer para você ferramentas na qual você possa olhar para o texto bíblico e analisá-lo com maior clareza. Isso ajudará você na sua pregação, se você é ministro da palavra e dos sacramentos, ajudará você na preparação melhor de suas aulas, se você é professor de escola dominical ou de instituto bíblico, e também ajudará você a compreender melhor a mensagem cristã do Antigo Testamento. Sim, o Antigo Testamento é uma mensagem para a igreja do Novo Testamento. Isso ajuda você a compreender melhor a palavra de Deus naquilo que ela se propõe a ser, que é a revelação última do Senhor sobre a igreja, ou para a igreja. Ok? Meu nome é João França, seja bem-vindo ao nosso curso. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreve no canal, ativa as notificações e você possa, de fato, aprender mais a palavra de Deus. Seja bem-vindo a você que nos assiste de todos os lugares deste Brasil e do mundo. Deus abençoe você. Muito bem, a nossa primeira temática vai ser as vogais. É claro que quando nós estudamos o hebraico bíblico, nós ficamos sabendo que o hebraico não é uma língua vocálica, mas é uma língua consonantal. Ou seja, é uma língua que o seu alfabeto ele é totalmente formado de consoantes. E, na verdade, essa maneira de escrever acabou criando um mecanismo, ou forçando criar mecanismo para se ter uma vogal dentro da estrutura. A primeira tentativa foi fazer exatamente o uso de algumas letras do alfabeto hebraico, que são letras consoantes, funcionarem como vogais dentro do sistema de leitura do hebraico. E assim foi durante muito tempo. Posteriormente, quando os judeus eles foram para o cativeiro babilônico, eles se viram forçados a criar um sistema de vocalização. Esse sistema de vocalização são colocados como pontos criados pelas maçoretas e são chamados de pontuação. Ou você vai ter o texto consonantal, só consoante do texto hebraico, mas posteriormente você terá o texto conhecido como texto pontuado, texto maçorético. O texto massorético é um texto que é voltado para a leitura e facilitar a leitura do texto hebraico a partir da perspectiva daquele que lê a palavra de Deus para compreendê-la. Como os judeus haviam perdido contato direto com essa língua, porque estava mergulhado no aramaico, por assim dizer, então se fez necessário criar um sistema de vocalização para o texto bíblico sem mexer no texto bíblico. Então, os pontos foram colocados no texto e criaram uma variação de pontos para nos ajudar a ler o hebraico. Daí surge o conceito de vogais. Não é que sejam vogais, nós usamos o termo vogal para ocidentalizar o aprendizado. Porém, o termo é sinais massoréticos. Você vai conhecer os sinais massoréticos que, como poderia colocar aqui para vocês, eles representam sons vocálicos, né? Ou eles simulam sons vocálicos. Essa é a ideia. Muito bem. Então, primeiro vamos conhecer as vogais breves. As vogais breves, você tem aqui a letra Aleph, que não é uma A, né? Nós já estudamos isso. Ela é uma letra que é uma consoante, porém, ela não tem som. Ela é axiente, ela é silenciosa. Mas quando você vê a palavra, a letra Aleph e um sinalzinho embaixo, você vai ler o sinal, a palavra, como se não, você lê a consoante mais o sinal embaixo, que é um sinal vocálico ou uma vogal.
Então, eu tenho aqui esses três pontinhos que o som é de U. Então, U, esses três pontinhos é chamado de kibbutz. Kibbutz. Ok? Ah, o próximo é esse sinalzinho aqui, como se fosse um Tzinho embaixo do Aleph, né? O som aqui é o som de O. Nesse caso, é o Gametz Hatuf. O Gametz Hatuf. Ele é muito parecido com o próprio Kametz, né? O Kametz. Ah, só que pelo contexto e pelo uso da palavra, você vai ver se é um Kametz Hatuf ou se é um Kametz apenas, ok? Então tem o Kametz Hatuf, que é o ideal para o O breve. Você tem aqui o Hirek, que é esse pontinho embaixo, que indica o I. E você tem esses três pontinhos aqui, tá vendo? Como se fosse uma pirâmide invertida. É um E, como se fosse o Segol, né? Na verdade, o nome é Segol, é como se fosse o nosso E. E esse tracinho embaixo nós conhecemos como Patá, e ele representa o som de A. Ok? Essa é a ideia que nós vamos ter aí no nosso texto, né? O nosso texto, por exemplo, eu vou ter aqui, no caso, vou colocar uma palavra para a gente só ter uma noção aqui, né? Vou pegar a caneta aqui e eu vou colocar aqui uma palavra aqui para a gente. Essa palavra aqui, tá? Eu tenho esse B. Eu tenho aqui, ó. Ok? Então aqui eu passei o tracinho, que é o patá, esse patá aqui, né? O patá é o tracinho, né? Vou colocar aqui um pontinho, né? Então, Baite, que seria o Hirek aqui, tá vendo? O pontinho embaixo. O Iod, que é o som de Y. E o Tav, né? O Tav. Então, Baite, Baite, que é a palavra casa. Ok? Então, você tem essa estrutura. Você lê a consoante, depois vogal, consoante, vogal. Ok? Essa é a ideia que você tem do uso da vogal breve. Muito bem. Seguindo aqui. Agora você tem as vogais mistas, também conhecidas como semivogal, tá bom? As semivogais, aqui nesse contexto aqui, ou vogais mistas, meias vogais, semivogais, ou vogais mistas. Nesse caso, eu vou ter aqui exatamente aqui, ó, um Kametz, né? Um Kametz mais um Segol, né? Não, um Sheva, mais um Sheva. E aí você vai ter que Hataf Kametz. É como se fosse o O. Hataf Kametz é o O. Aqui um Segol, mais um Sheva. Você tem aqui o E, Hataf Segol, né? Hataf Segol. E eu tenho aqui um Patá, Hataf Patá, que é de fato a forma do A como a semivogal. Então você tem semivogal, você tem A, E e O, né? Muito bem. Muito bem, vamos lá. Seguindo aqui. Agora, vocabulários mais semivogais, ok? Então vamos lá. O vocabulário que nós precisamos fazer para memorizar isso aqui, ó. Zahav, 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 ouro, David, Davi, Tselem, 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 imagem, Ish, homem, Safar, Safar, lábio, língua, Meot, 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 que é muito, Rosh, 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 cabeça, Matzah, Matzah, ele encontrou, Banar, Banar, ele construiu, e Shanar é ano, ok? Então esse vocabulário aqui você vai estudando ele, vai meditando nele, vai memorizando ele. Em cada aula nós teremos um vocabulário para a gente poder ir
memorizando as palavras e as principais palavras do hebraico bíblico. As vogais breves, nós falamos sobre elas, né? Então nós temos aqui, ó, o patá para o A, tá vendo? Ó, o segol para o E, o hirek para o I, o kametz hatuf para o O e o kibbutz para o U. As vogais longas, ou historicamente longas, você vai ter lá o kametz, tá vendo? Que isso é igual ao kametz hatuf, é igual, tá vendo? Igual esse e esse. Então, o kametz é o A. O tsere, esses dois pontinhos aqui, é o E. O hirek yod é o I. O rolen é o O em cima da letra. O rolen vav é o vav mais o rolen em cima. E depois eu tenho aqui o shurek, que é o vav mais um pontinho no meio. Então você tem um shurek. Pronomes pessoais. No hebraico você também vai encontrar os pronomes pessoais, né? Eu, tu, ele, nós, vós, eles, né? E assim sucessivamente. Então eu tenho aqui os pronomes pessoais, masculino e feminino. Aqui o pronome é comum, né? É eu para ambas as pessoas. Então eu posso encontrar ani ou anoki, né? Então é eu para ambas as pessoas, masculino e feminino. Agora, para a segunda pessoa do singular, você vai ter lá a palavra atar, que é tu, masculino, e at, né? Tu, feminino. A masculino, ele, hu, né? Hu, e ela, ri, né? Novamente, o comum, né? Para ambos, masculino e feminino, que é nós, você vai ter lá anahunu, anahinu, né? Anahinu, anahinu, nós. Você vai ter vós aqui como aten, né? Aten, masculino, e a palavra aten, vós, feminino, ou atinar, né? Atinar, ok? Depois eu vou ter lá o plural, né? Deles, né? Então eu posso ter ramar, né? Remar, remar, né? Remar, ou ren. E elas pode ser ren e renar, né? Renar. Então você tem aí os pronomes pessoais. E mais outro vocabulário aqui. Vocabulário: shamayim, céu; bará, ele criou; eretz, terra; adom, senhor; a palavra mirhamal, mirhamal, guerra; a palavra ak, né? Ak, irmão; e lev, coração. Agora, as preposições, que é o foco da nossa aula hoje, né? As preposições. Então, as preposições, veja bem, as preposições, elas são importantes porque elas são apresentadas de maneira muito interessante na língua hebraica. Então, as preposições no hebraico bíblico, veja, as preposições são de três tipos. No hebraico bíblico, né? Primeiro, aquelas são unidas diretamente à palavra, e aí você vai ter essas preposições, né? Que é o que, lem e ben, e be, né? Então são as preposições unidas diretamente à palavra, são acopladas, elas são juntadas, elas são conhecidas como também preposições inseparáveis. Então, eu vou ter a seguinte formação. Eu vou ter lá o bet, bet mais o sheva aqui, tá vendo? Juntando com o melek, vai dar bemelek, né? Em um rei. Depois, eu vou ter lá a mesma coisa, lamed mais melek, tá vendo? Eu tenho lemelek, né? Que é para um rei. Eu vou ter lá o kof, né? Mais o sheva, né? Então, eu vou ter aí, de fato, Kemelek, ok? Então, com um rei. Agora, quando o substantivo vem com artigo, para você acoplar essa preposição inseparável, como é que você faz?
Então, a primeira informação que você precisa entender, e a que é a principal, é a preposição absorve a vogal do artigo. Então, aquela semivogal que está abaixo das preposições, ela some e no lugar dela vem a vogal do artigo. Então, eu tenho, por exemplo, aqui a palavra melac, novamente. Esqueci de colocar a pontuação aqui embaixo do melac, tá, gente? Os três pontinhos aqui, faltou aqui, ó. Então, melec, eu coloquei a formação do artigo definido, padrão é essa letra aqui, né? O re, mais o patá, mais o pontinho do lado, que é o que indica a reduplicação, né? Que seria o dagueste, né? Mais o dagueste. Então, voltei lá, eu peguei, juntei e dei esse resultado aqui, ó. Ramelec. Então, tenho aqui a palavra com o artigo definido. Aqui é o artigo definido da palavra. Nunca esquecer disso, né? E aí é o rei a tradução. Mas quando eu vou colocar exatamente uma preposição aqui, o que que vai acontecer com a preposição, né? A preposição, ela vai assumir todo o local, né? Vai cair o artigo, ela vai receber, nesse caso, a preposição do artigo. Então vamos lá. Hamalek, né? Hamalek, Hamelek, Hamelek. Torna-se o quê? Passou outro assim aqui, né? Hamelek, Bemba, Bamelek, Bamelek, né? Aqui, Hamelek torna-se Lamelek, Lamelek, né? E Hamelek se torna aqui Kamelek, Kamelek, né? Kamelek. Então, no primeiro caso aqui, Bemelek, Bemelek é no rei. Lamelek para o rei. E aqui, Kamelek com o rei. Ok? Então, nota que a vogal absorve, né? A proposição absorve a vogal do artigo. Ou propriamente aquilo que está no artigo, o artigo é substituído pela preposição mais a vogal que estava embaixo desse artigo. Muito bem. Encerrando a nossa aula de hoje. Informação: as preposições são três tipos do hebraico, né? Então já vimos um, que ela é aquela inseparável. Elas também são palavras, são unidas à palavra por um traço conhecido como makef, né? Então, eu tenho aí, nesse caso, as preposições el, para, em direção a, ao, sobre, em cima de, e min, de, a partir de. Então, eu vou ter aqui, ó, habayit, tá vendo? Habayit, casa, né? Ou a casa, lá. E aí, eu vou ter al habayit, né? Sobre a casa. Aqui, Rabaite novamente, El, né? Para casa, vou ler El Rabaite, né? E da casa, aqui você tem Min Rabaite, da casa. Então, essa é a formação que você vai ter na língua original hebraica. As preposições também escritas como palavras separadas, além de ter essas que são juntas. As que são unidas pelo makef e tem umas que são de fato separadas. E eu tenho aí nesse caso aqui essa expressão aqui, tá vendo? Etzekol habayit, que é perto de casa, perto da casa. Eu tenho aqui, ó, neget, né? Neget, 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 haman, né? Hayan, haan, haan, haan. Diante do povo, lifeni, né? Lifeni ou lipeni, hamelek, na presença ou diante ou dentro, diante da face do rei, na presença do rei. Assim, existem outras combinações, conforme aprendemos aqui. Porém, à medida que o curso for desenvolvendo, iremos estudá-las paulatinamente. Ou seja, há outras formas em que essas preposições escritas de maneira separada com suas palavras,
há uma variação delas na língua hebraica e elas serão estudadas à medida que nós continuarmos o nosso curso aqui. Ok? Seja bem-vindo, obrigado por estar neste curso. Deus abençoe você, estenda a graça. Os vídeos precisam ser curtos para que você possa captar melhor o conteúdo, tá bom? Qualquer dúvida, escreve aí nos comentários, dá o teu like, o teu dislike e compartilha. Um abraço, Deus abençoe.